Aqui é campo de batalha, eu já ouço um barulho. É voz de trovão, são milhares de anjos, legião de demônio, pelejando nos ares. Por você, meu irmão, mas Jesus é fiel e vai te dar vitória. Levantou lá da glória o arcanjo Miguel, com espada de fogo, ele cortou o laço que estava preparado contra o povo de Deus.